Homenageamos o nosso querido técnico Malta, que faleceu há uns dias atrás.
Peço, por favor, que todos vocês deem um grande aplauso para quem está a olhar por nós. O céu é uma estrela. E agora sim, eu gostava de pedir também um grande aplauso para uma grande voz, uma grande cantora que está aqui ao meu lado. Cláudia Brito! Muito obrigada.